vamos. Sim, mas estou no caralho, como é que não me vale nada? E agora quê? Que, como fazemos? Como fazemos? Já te faço eu, porque contigo não se pode contar. Já te faço eu. Eu que sei, coço um pouco e que lhe boto uma pinca de azeite, um pouco de pimentão, assim tipo carne ao caldeiro. Fajo assim um... Coço um pouco, boto assim um pouco de pimentão, meto carne ao caldeiro, olha... Eu nesta casa, perdemos todos a chaveta e ao caralho! Que passou? Como que passa, Lourdes? Se estraga a carne, caralho, a carne que vai sair à parrilla com um pouco de sal e nada mais!